madrugada, ocorrência na 85ª BP. Tudo aconteceu quando ela chegou atrasada. Eram 3:30, alta madrugada, e sua mãe a esperava no portão. Logo pintou bate-boca, a mãe já gritando, tava quase louca e exigia em altos berros alguma explicação. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Aderiu a parada, defendendo em couro a pobre donzela. Ela foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi dar um feirão extra, trabalhou com o patrão. Ela foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi da mamãe. Eu fui da mamãe. Foi da aquela bem fininha, perguntando o porquê da confusão. Mãe e filha acabaram parando na delegacia. Aquelas alturas ninguém mais dormia. Lá fora se ouvia só a voz da multidão. Ela foi da mamãe. Eu